torcedor do Palmeiras, torcedor rival. Tô de volta aqui pro canal de React, gente. Estava com uns probleminhas técnicos. Tá sendo a Tibuca aí, ó, pra editar, ó. Tô, gente. Deu pau no Tibuca. A parceria aí? Ah, tô aceitando, viu? Tô aceitando. Então vou ter que fazer edição hoje pelo celular, mas não tem problema, vamos reagir esse jogo entre Flamengo e Corinthians, né? Óbvio que eu vou torcer pro Flamengo, porque eu não torço pro Corinthians nunca, nunca. Eita, tá otimista, hein? Então deixa like aqui, se inscreva no canal e ative o sino de notificação. Bom, o jogo já começou, gente, eu só queria pontuar uma coisa, uma atitude tão pequena que o Corinthians fez. Eu falei no meu canal principal, te convido a assistir uma palestrina no meu canal principal, eu gravei ontem sobre isso. O Corinthians, o único clube que colocou a bandeira do Rio Grande do Sul, né? Que todos os clubes se uniram para colocar a bandeira como forma de solidariedade com o que está acontecendo no Rio Grande do Sul. E o Corinthians foi o único a colocar preto e branco, porque tem uma fragilidade em usar o verde que eu nunca vi na vida, né? Eu fiz um desabafo, queria te convidar mais uma vez aqui para assistir, não vou me prolongar nesse assunto, mas um time tão grande quanto o do Corinthians ter uma atitude tão pequena como essa, num momento tão difícil que o Rio Grande do Sul está passando, é realmente deixar a gente revoltado e triste. Porque a gente ama futebol. Aqui é alegria, meu react é para vocês darem risada. Mas o futebol não tá acima do que está acontecendo no Rio Grande do Sul, não. Inclusive, te convido também a doar, a ajudar. Se você já fez isso, se sinta com o coração quentinho. Estamos todos juntos aí pelo Rio Grande do Sul. Agora, vamos reagir a esse jogo entre Flamengo e Corinthians. Faz 2 minutos que começou aqui já. E eu falando, a marcação, né? Cima. Trinquezinho verde pra dar sorte. Caralho. Caraca, que defesa, velho. Eita, o Corinthians começou com tudo. É, Flamengo. Tá jogando em casa mesmo, velho? Odeio jogar em saia desse canteiro, velho. Se eu der certo, nunca mais acredito. Quase deu certo. Quase deu certo. O zagueiro sai lá da área pra ir lá na outra área. Os caras fazem jogadinha. Você não gosta, você tem trauma do Palmeiras, é, né? É, mano, nunca dá certo essa merda, velho. Ah, quase fazer. Deu aí no Flamengo. Cruza igual antigamente, igual que o Marcelinho cruzava assim, antes que eu tenha, já era. Nossa, na trave! É, Corinthians. Caramba. Tá quentinho o gol dos caras, hein, velho. Opa, já esquentou, hein. Eita, mais outra uma jogada essa jogadinha saiada. Idiota, velho. Aí, ó, ó, não dá se certo. Se o Flamengo não, perde manda hoje... Manda na área essa merda, velho. Caraca. O goleiro tá inspirado, hein? Se o Flamengo. Se o Cássio. Se o Flamengo perde hoje, o Tite cai, não cai não? Cai, ô. Cai não, Tite! Fica, Tite! Fica pra Tite. Mano, que sufoco, velho. Vai pra cima, Cebolinha. Ixi, aí molhou. Pedro, Pedro. Ô, Pedro. Eu não acredito. Pedro, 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 Pedro. Pô, Pedro. Vocês querem entrar com o corpo e tudo dentro da. Do gol, caralho? Manda livrinho, que velho. Isso, velho? Perdeu o cruzamento, seu jumenta. Para, mano. Olha dessa, até mijar, eu acho. Olha o Pedro ali, Gerson. Fominha. Você olhar pra cima, Cebolinha? Oh, o Gerson demorou demais, palhaçada. Foi nada isso daí, mano. Foi nada, velho. Aí, Pedro, Paulo Diniz. Vai, nossa, caralho. Golaço, ah, Pedro. Ah, gol, cacete. Golaço, Pedro. Eita, fora. Do de Lopes, não, mas foi um golzinho chorado, nossa, viu? Matador, mas foi um golzinho chorado. Ele fez duas defesaças e toma isso aí, velho. Não, mas é. Ele chegou relar nele. Não sei, o cara tinha tomado um frango direto. Com esse Pedro aí, velho. Se ele tivesse estado um pouquinho mais fraco. Pedro, se eu tivesse vindo pro Palmeiras, você tinha ganhado muito mais título, velho. Não ia? Não tinha ganhado muito mais título? Rony na centroavante. Parabéns, Rony. Seu aniversário hoje. 29 anos. Isso aí, Rony. Ó o segundo, ó o segundo. Ah, Pedro, agora você cagou na cueca. Recuperou, filho. Mano, o Corinthians não tá vendo a cor da bola. Foi nada, só relou. Levanta, gambá. Nossa, Dela Cruz. Ó o outro, trupicando na bola. Chegou, Cebolinha, chegou. Chegou, Cebolinha. Mas Cebolinha é palmeirense, tá ligado, né? Fala ele na bola? Só nas bolas do joelho. Olha isso, mano. É muito maldoso. Corintiano, como que você aguenta esse cara, velho? Sério, mano. Você na Europa tinha sido bonito já. Ih, Tite, o Jorge Jesus tá na sua sombra ali, hein? Ó. Mano, ah, você ainda tá parecendo. Não, parece, não, muito, parece muito. Um pouco mais velho Caraca, só. Caraca, mano. É, Tite.
Ó. Ê, Tite. Caraca, Jorge Jesus tá atrás de você, hein? Eita, porra. Eu sou o clone. Eu sou o clone do... A Loki, eu sou da Loki. Se tivesse o dinheiro dele, não tava aqui fazendo react. Oi, é quem não passou. O cara tava livrinho esperando pra finalizar. Wesley, joga junto com o Estevam no lugar do Henrique quando o Henrique vem embora. O Wesley joga muito. Tem que o Henrique vai embora? Contrata o Wesley, velho. Dá chance pro moleque. Não sei, não. Talvez. Fiquei mesmo moleque, tem 19 anos? Não, por 20 anos tem já, sabia? É difícil uma transação entre dois rivais. Se foi o Fagner, pode expulsar, velho. Não foi o Romero. Esse Romero também é maldosinho, viu? Mano, acho que o Pedro machucou o joelho lá, velho. Pelo gesto que ele fez. Tem dois caindo. Ó, ó, ó. Olha onde é que o Pedro caiu, ó. Olha onde é que ele caiu, ó. Não, a perna só... Não, não, não. Torceu o joelho, velho. É, não. Torceu. Ele já cai... Ele torceu o joelho, filho. Ele já cai fazendo assim, torceu, né? O joelho. Caralho. Torceu não. Torceu sim, ó. Ou que tá preso no chão? Não. Briga! Segundo tempo, Gabigol. Gabigol é ótimo. Gabigol entrou, Pedro sentiu mesmo, hein? Ixi! Ai. Nossa, mano, como é ruim, velho. Como é ruim, velho. É só fazer gol no contra-ataque. Olha a oportunidade que o Corinthians perdeu. No contra-ataque é bola parada, agora descantei, porque o Corinthians fazer gol no... Olha, nossa. E tocando a bola, não consegue não. Mano! Nossa, mano, que defesaça, velho. Duas seguidas. Caraca, o Corinthians véio. Empatar agora. Chocada. Mano, sozinho com a cabeça, você consegue cabeça errada. Cadê o Flamengo no primeiro tempo? 13 minutos? Cadê o Flamengo no primeiro tempo? Olha isso, a queima-roupa. A queima-roupa, velho. Foi o Uro Aberto que fez aquilo. Ó. Ah, chutou em cima dele também, né, mano? Ah, mas se ele não tivesse o pé. Ó. Não, ele colocou o pé, velho. A queima-rosca. Vai servir o Gabigol. Vai servir o Gabigol. Gol, velho. Chupa, ele não, Corinthians! Ele não quis chupa. Tocar pro Gabigol, você viu? Mano, que entregada do zagueiro do Corinthians, velho. Tu vai cair, gambá. Nossa, vai cair, gambá. Vai cair, gambá. Vai cair, gambá. Tu vai cair, tu merece o fundo do poço, velho. Vai cair, time lazarento. Você vai cair, Corinthians. Esse ano vocês vão cair. Eu te odeio o Flamengo também, deixando claro, viu? Não, óbvio, mas, meu... Tem como, é Corinthians, Palmeiras e Corinthians, vai a rivalidade é muito no, maior. Até no jogo de dama. E outra, velho. Só o que eles fizeram esse final de semana aí, ó. Essa palhaçada de não poder... Verde é a cor da inveja. Ai, não pode colocar verde. Que Gabigol sensibilidade. Livrinho, ó, queria tocar pro Gabigol, ó. Faz mais um pra fechar o caixão. Faz mais um pra fechar o caixão. Vai, afunda o Corinthians de vez. Mas eu tinha esperado mais um pouco, velho. Pedro, aí o Gabigol mais, tava entrando. Tinha trazido mais a bola, esse cara é muito burro. Ano passado... Ó. Não é possível, velho. O que esse Coronado fez? Pelo amor de ele, Deus, velho. Ele jogou de zagueiro pro Flamengo? Esse time do Corinthians é muito ruim, velho. Só ganha esses jogos em Libertadores, os times dos caras ruim, velho. Libertadores? Ah, esse Flamengo. Libertadores! Libertadores não é pra gambá. Com certeza, Libertadores! Mas foi outro planeta que o Corinthians jogou Libertadores. Ah, Libertadores é pra gambá não, meu filho. Acabou. Vai acabar. Pediu a bola. Acabou. Fim de jogo no Maracanã. E o Corinthians tomou na tarraqueta, velho. Perdeu pro Flamengo e pode terminar a rodada na zona de rebaixamento. É óbvio que é muito cedo ainda pra falar em rebaixamento, mas... Se meu rival cai, velho, eu fico maluca. E que ironia, né? O Tite sendo salvo pelo Corinthians. Porque se o Flamengo perde hoje pro Corinthians, eu tenho certeza que o Tite seria mandado embora. Mas enfim, mais um react concluído com sucesso. E a minha felicidade resume aqui esse vídeo, né? Corinthians perdeu, tem porco feliz. Tamo junto, até o próximo react. E avante, valeu.